11:06, você ouve Nine Below Zero, Cold Cruel Hearth, aqui na Guardiã da Notícia, o melhor do jazz e do blues, até às 14 horas. E como vocês sabem, sempre ao meio-dia, de segunda a sexta-feira, a gente tem a Guardiã da Justiça, trazendo os principais fatos do judiciário para o Brasil e para o mundo. Guardiã da Justiça. A Guardiã da Justiça. De segunda a sexta-feira, em áudio e vídeo, A Guardiã da Justiça. Muito bem, são 12:07, horário de Brasília. Sejam todos muito bem-vindos em imagem e som aqui na programação da Rádio Digital, A Guardiã da Notícia. E olha, como vocês sabem, de segunda a sexta-feira tem o programa A Guardiã da Justiça, sempre um tema diferente voltado aí pro judiciário. Hoje é segunda-feira, dia 13 de junho, dia de Santo Antônio, santo casamenteiro, mas o assunto aqui é muito sério. Eu converso com o Dr. Wagner Rubinelli, ele que é advogado e vai falar sobre a pauta do momento, que é o rol taxativo. Seja muito bem-vindo. Olá, Gabi. Bom dia a todos. Uma excelente semana para todos. Infelizmente, com notícias negativas, né? Principalmente essa, que é recente, referente ao rol taxativo, que a gente vai falar um pouquinho hoje aqui com o seu público. O que é o rol taxativo, né? A gente viu uma mobilização muito grande nas redes sociais, o Marcos Mion, que é um apresentador agora global, a gente viu modelos, muitas pessoas pedindo aí para fazer uma manifestação na internet contra aí o rol taxativo. Mas muitas pessoas, Rubinelli, não sabem o que é isso. Perfeito, Gabi. Não só não sabe, como a grande mídia também não está explicando, né? Você não vê os grandes canais aí, os poderosos explicarem o que é o rol taxativo. E então fica mais por conta de canais de imprensa que têm uma independência para informar, que não tem rabo preso com as empresas aí que vendem planos de saúde, com os grandes empresários, como é o caso aqui de vocês, que estão abrindo o espaço de forma democrática, de forma séria, não só para discutir esse tema, mas para discutir tantos outros, né? Vocês não têm compromisso com os poderosos. O rol taxativo funciona assim. A Agência Nacional de Saúde, ela tem uma listagem que, em tese, seriam todas as doenças e os procedimentos que seriam cobertos pelos planos de saúde. E, normalmente, os planos de saúde, Gabi, eles tentavam, muitos dos procedimentos que estão lá, eles já questionavam, mas cumpriam. Mas muitas doenças, doenças raras, doenças diferenciadas, muitos procedimentos alternativos, muitos tratamentos alternativos, com medicamentos alternativos, não constavam no rol taxativo da ANS, ou seja, não constava nessa listagem da Agência Nacional de Saúde, que é feita pela própria Ministério da Saúde. Ele coloca lá quais são as doenças e quais são os procedimentos que serão cobertos, né, pelos convênios médicos. Só que todos os juízes, Gabi, eles entendiam que esse rol não era taxativo, juízes de primeira e segunda instância, que ele era exemplificativo. Pois bem, quando um cidadão tinha um procedimento, uma cirurgia, um tratamento rejeitado pelo plano de saúde, o que ocorria com extrema frequência em todos os lugares do Brasil, a pessoa procurava um advogado ou a defensoria pública, se não tivesse um advogado, e entrava com uma ação contra o convênio. E o juiz, de primeira instância, até mesmo de segunda, de uma forma muito sábia, ele fundamentava da seguinte forma, que a vida é um bem fundamental, que é algo que não é possível você querer mitigar, querer dar uma importância menor, e que o plano de saúde ele era sim obrigado a atender esse conveniado, a fazer o tratamento médico, a fazer eventualmente a cirurgia que essa pessoa solicitasse. E aí, com o mandado de segurança, a pessoa tinha o seu tratamento garantido, tinha a sua cirurgia realizada, e durante muito tempo foi dessa forma. Agora, Gabi, com essa decisão do STJ, o STJ disse assim, olha, essa listagem, que o rol taxativo é uma listagem, né?
da Agência Nacional de Saúde, ela tem que ser seguida. Se tiver algum procedimento, algum tratamento que não estiver aqui, o convênio não é obrigado a cobrir. Então, o que acontece? Gente, parar para pensar, é óbvio que tem muito tratamento que não está nessa listagem, tem muito procedimento que não está nessa listagem. E como que é isso? Ah, então se não precisa, tem um convênio para quê? Olha, não, mas isso não cobre. Você é ridículo, STJ? Você é ridículo, STJ. Os ministros que decidiram dessa forma, Gabi, eles decidiram, eles julgaram contra a Constituição Federal, que coloca o artigo 5º, direito à vida, como um direito fundamental. Eu tenho vergonha desses ministros, desses 6 ministros do STJ, que votaram pelo rol taxativo. Com isso, as empresas, né, que vendem planos médicos, esses grandes grupos econômicos, ficaram felicíssimos. Olha, palmas para vocês, ministros do STJ. Só que com isso, eles provavelmente, Gabi, terão sangue em suas mãos. Porque dezenas de milhares, né, de tratamentos de pessoas que estão fazendo já o tratamento, serão interrompidos esses tratamentos. Aí, eles colocam lá no acórdão, não, mas é possível, as operadoras são obrigadas a aceitar um aditamento para se incluir aquele tratamento que eventualmente estiver sendo realizado. Ora, é óbvio que eles vão querer aditar o contrato, fazer um complemento no contrato, mas isso vai custar quanto? Ó, vocês estão de brincadeira, ministro do STJ, isso é coisa séria. Direito à vida, artigo 5º da Constituição. Vamos esperar que o Supremo Tribunal Federal corrija essa arbitrariedade, esse absurdo que vocês fizeram. Eu tenho vergonha do STJ hoje. Eu via o STJ de uma maneira diferente, como advogado, como cidadão. Hoje eu tenho vergonha do STJ. Vocês envergonharam, mancharam o STJ como uma instituição que tinha uma respeitabilidade, uma credibilidade. Vocês, ainda que não tenha sido esse objetivo de vocês, vocês, de uma certa forma, atender os interesses dos poderosos, interesses econômicos, e ignoraram o direito à vida. Bom, olha, só para vocês terem uma ideia, a gente está conversando com o Dr. Wagner Rubinelli, ele está falando sobre o rol taxativo. Na semana passada, alguns deputados pediram para incluir, então, né, uma nova relação, né, do que os convênios poderiam atender para poder melhorar aí esse desastre que foi feito aí pelo STJ. Então, eles propuseram aí duas matérias, né, para assegurar, então, uma cobertura maior dos planos de saúde. Você chegou a ver, Rubinelli? Então, na realidade, essas propostas aí não atendem às necessidades. Vou explicar por quê. Primeiro que o Congresso Nacional tem lá o lobby das operadoras de saúde poderosíssimo, né? Não só da seguradora, tem a bancada da seguradora, dos banqueiros. Lá no Congresso Nacional, na Câmara Federal, eles são muito fortes. E não tem essa de acrescentar mais procedimentos, mais doenças. Se realmente a Câmara Federal e o Senado quiser legislar, eles têm que fazer uma legislação muito clara de que o rol não é taxativo e de que se você tem um convênio médico, você tem que tratar com você tem que arcar com o tratamento, com o procedimento, seja ele qual for, certo? Mas o que eles estão querendo fazer é um palanque eleitoral para meia dúzia aparecer. É só você fazer uma legislação, Gabi, dizendo, olha, o rol não é taxativo, o rol é exemplificativo. Nós temos o Código de Defesa do Consumidor. Se você vender um serviço de assistência médica, você tem que entregar o que você vendeu. E mais, essas empresas são tão bandidas, tão picaretas, que funciona assim, Gabi. Quando você faz um plano de saúde, você é jovem, você paga um valor bem mais baixo, um valor normal. Aí vai passando, você vai tendo uma certa idade e você paga mais. Ah, mas por que você paga mais? Você paga mais porque você é idoso, a possibilidade de você usar é maior, você vai usar com mais, tá bom, mas espera aí, e o equilíbrio? Mas quando eu era jovem eu não usava. Eu fiquei 20 anos sem usar, eu tinha o plano, pagava e não usava. Então, uma coisa não compensa a outra, é outra bandidagem. Ô, deputado, vocês não são os bonzão aí em Brasília? Muda isso, diz que não pode ter a diferenciação por idade. Faça isso, faça passar uma legislação dessa, já que é para
pesar o bom senso, proponha, quero ver quem vai ter coragem de propor e defender. Vai ter uns aí que são sérios, eu sei que tem. É a minoria, mas tem alguns que são sérios. Né? Tem bastante que é sério em Brasília. Mas propõe isso. Olha, não existe mais a possibilidade de cobrança diferenciada por idade. Ah, mas por que não? Primeiro, porque a Constituição diz que todos são iguais perante a lei. Se todos são iguais, não dá, né? Ah, mas existem diferenciações. Tá bom, existe, eu entendo que existe. O idoso usa mais. Mas peraí, e quando o idoso era jovem, ele não usava menos? Não existe uma compensação? Então é só ganhar? Agora, voltando no, na questão do rol taxativo, é outro engodo. Os deputados vão pedir para acrescentar mais no rol e vai ficar a vida toda pedindo para acrescentar? Já não é mais fácil dizer que fazer uma legislação federal dizendo, olha, o rol da ANS não é taxativo. Em que pese que até o momento fosse, segundo o entendimento do STJ, agora existe uma lei dizendo que não é. Essa lei seria legal, seria constitucional, porque o STJ se baseou que não existia legislação dizendo que o rol era exemplificativo. Mas se os deputados tiverem a coragem, a seriedade e a vergonha na cara de proporem e aprovarem, aí o rol volta a ser exemplificativo. São 12 horas e 17 minutos. Olha, só para vocês entenderem, dentro dessas regrinhas, né, como é que os deputados estão propondo. Então, o rol, em regra, é taxativa. Os planos não são obrigados a arcar com tratamento não constante do rol, se existe outro procedimento eficaz e efetivo, e o seguro já incorporado no rol da ANS. E se é possível contratar a cobertura ampliativa ou os aditivos contratuais para cobertura de procedimento não incluso no rol. Agora, doutor, me fala uma coisa. Por exemplo, você tem uma mãe que tem uma criança que é especial, que precisa de um tratamento intenso, que precisa de medicamento de alto custo. Como é que fica a situação dessa criança? Eu sugiro que essa mãe, ela entre da mesma forma com o mandado de segurança. Em primeira instância, nós provavelmente teremos um juiz humanista e que defenda a Constituição, que defenda a Constituição brasileira, que vai decidir em prol do tratamento. Vai para a segunda instância, pode ser que perca em segunda instância, esse advogado, se perder, vai recorrer, e aí o que você vai discutindo nesse período? Que a matéria ainda não foi objeto de discussão pelo Supremo Tribunal Federal. Então, que ainda cabe, em tese, o mandado de segurança em primeira instância, que ainda cabe em segunda instância, porque a matéria ainda não foi definitivamente, não se esgotou de forma definitiva a discussão, que ainda cabe recurso para o Supremo Tribunal Federal. Existe um risco, né, de, eventualmente, lá na frente, ter uma ação de regresso, caso o Supremo Tribunal Federal entenda diferente, querendo cobrar o tratamento. Então é importante orientar que existe esse risco, né? Até... Mas quando a gente fala de medicamento de alto custo, porque tem remédios que custam R$400 mil, R$200 mil, sim, R$30 mil. Sim. São remédios caríssimos e que antigamente se entrava com mandado de segurança e conseguia, sim, que a seguradora comprasse esse medicamento. E agora? Sim, então, eu creio que até o Supremo se manifestar, Supremo Tribunal Federal, o caminho seja continuar buscando o judiciário, que é a única coisa que o cidadão tem para fazer, né? Não tem outra situação. Vai tentar buscar junto ao SUS também, vai ter dificuldade, porque se não tiver esse medicamento no SUS, e muitos não têm, não existem, né? Então, para vocês terem uma dimensão da gravidade dessa atitude do STJ. Uma coisa absurda. Teve mães, Gabi, que choraram de desespero. Por quê? Porque sabe que o filho dela depende daquele tratamento, daquele medicamento, daquele procedimento. Mas, infelizmente, os ministros, eles julgaram. Não estou dizendo que eles tinham que julgar com emoção, não. Eles tinham que julgar com a Constituição ali na frente deles. Direito à vida é o principal. E aí, se você quisesse de forma concorrente também pegar para justificar o voto, pega o Código de Defesa do Consumidor. A pessoa está vendendo o serviço, quer vender o serviço pela metade, quer só ter o lucro. Mas STJ, né? E aí também a gente começa a verificar, né, que quando você, há muitos anos atrás, quando era deputado, né, a gente queria fazer uma reforma do judiciário. Aí eu me lembro que o Poder Judiciário todo se revoltou, começou a fazer uma pressão gigantesca para que não tivesse reforma do Poder Judiciário, né? Mas
porque nós entendíamos, né, que era importante ter mecanismos de fiscalização do Poder Judiciário, né, que depois veio aí, né, de uma forma paliativa, mas para evitar, para ter um controle. E hoje a gente tem essas decisões, né? E infelizmente a gente tem que conviver com uma decisão dessa. Felizmente ainda tem o Supremo que pode mudar tudo isso e a gente está esperando que mude. Enquanto isso, Gabi, mais uma vez, né, respondendo o que você perguntou, ainda dá para recorrer ao judiciário, muito embora pode ser que o juiz de primeira instância ele indefira o pedido com base na decisão do STJ, aí a parte já recorre para o TJ para ver se o TJ entende de forma diferenciada. É possível ainda conseguir alguma coisa no Poder Judiciário até que o Supremo Tribunal Federal se posicione. É, a gente fala, eu estou batendo nessa tecla da questão das doenças raras, dos medicamentos de alto custo, nas crianças com autismo, porque vão ser a categoria mais afetada de quem utiliza o serviço do plano de saúde, né, Rubinelli? Sim, é a mais atingida, mas além dessas são, nossa, o que tem de casos diferenciados, de cirurgias diferenciadas, procedimentos, porque a medicina, ela avança a cada dia. Então, às vezes você tem um procedimento, Gabi, arcaico, de 30 anos atrás, e você tem um procedimento extremamente moderno que resolve, só que a listagem da ANS, quer por uma morosidade, por falta de conhecimento, eles não atualizam. E aí você não tem acesso àquele procedimento que é o que resolve agora, graças aos avanços da medicina, um medicamento novo, um procedimento novo. E aí você fica dependendo da vontade do executivo, porque o executivo tem culpa também. Porque o próprio executivo já poderia dizer que o rol dele não é taxativo, que o rol dele é exemplificativo. Mas, infelizmente, né, até não é nosso tema, mas também a semana retrasada, o Congresso Nacional, a Câmara Federal, tinha uma coisa, Gabi, que era assim, a gente ensinava na faculdade que o bem de família, ele era inalienável, você não podia alienar, mas ele também, ele ficava, você não perdia o bem de família, né? Ele era impenhorável. Só perdia em duas situações, se você usasse ele, fosse um financiamento que você não pagasse ou se você hipotecasse. Mas se você tivesse uma dívida de um carro, de alguma coisa que você comprou, o seu imóvel você não perderia. Com essa mudança que houve lá na Câmara Federal, agora você pode perder seu único imóvel, que antes a gente ensinava. Olha, você que tem um único imóvel, ele é impenhorável, né? Não pode ser penhorado só nessas situações, né? E agora mudou. Eles mudaram a legislação. O que vai acontecer? Os bancos, quando você for financiar um carro, eles falam, olha, tem uma taxinha melhor aqui, você põe seu imóvel como garantia. Aí se você tiver um desemprego e perder o emprego, ficar um ano e meio desempregado, já corre risco de perder a casa, o que não ocorria anteriormente. Então esse é um desserviço que a Câmara Federal e os deputados fizeram ao povo brasileiro. E os banqueiros devem ter aplaudido de pé, assim como agora os donos de seguradoras de planos de saúde também estão aplaudindo. Esse congresso que nós temos lá hoje está sendo uma mãe para os empresários. 12 horas e 24 minutos, eu converso com o Dr. Wagner Rubinelli aqui na Guardiã da Justiça para falar sobre o rol taxativo que mobilizou aí diversos influenciadores digitais, artistas na última semana, quando foi votado aí pelo STJ. Aliás, eu citei no início que o Marcos Mion, né, que é o apresentador da Rede Globo, ele que tem um filho autista, ele que começou essa campanha, mas nós tivemos aí a Luísa Sonza, o Pablo Vittar, diversos artistas que entraram nessa campanha. Wagner, suas considerações finais, por favor. Olha, Gabi, primeiro, eu quero parabenizar a Guardiã da Notícia, a Guardiã da Justiça também, porque, você vê, estão tendo que utilizar as redes sociais para divulgar essa grande... Eu vou usar uma palavra um pouco pesada e um pouco, digamos assim, até vulgar. Essa grande sacanagem que fizeram, né, com o povo brasileiro, com as pessoas que são... que tem seus planos de saúde. É uma sacanagem que fez uma coisa horrível que o STJ fez, uma arbitrariedade, uma temeridade. E eu fico feliz que você, Gabi, você, com esse programa que você tem, você possibilita que a gente possa, né, explicar para a população o que aconteceu de verdade, o que é o rol taxativo agora e, infelizmente, o que vai acontecer. Obrigado, Gabi, você faz a diferença
aqui na região do Grande ABC e no estado de São Paulo com seu jornalismo muito sério. Obrigada a você. E olha, volta para participar com a gente. Obrigado. No Coliseu, porque eu estou sabendo que você é pré-candidato a deputado federal, mas aí fica para uma próxima entrevista. Obrigado, Gabi. Um abração para vocês todos, viu? Obrigada a você. Olha, obrigado. A gente fica por aqui. É claro que a nossa programação, ela continua. O melhor do jazz e do blues até as 14 horas e a cada 30 minutos os nossos boletins com jornalismo regional. Você entra no nosso site, aguardiandanoticia.com. Lá você escolhe a região do estado de São Paulo que você deseja acompanhar as principais informações. No Grande ABC, no Alto Tietê, no Litoral Norte e na capital paulista. Eu volto daqui a pouquinho. Até mais. De segunda a sexta-feira, em áudio e vídeo... A Guardiã da Justiça. Você ouviu A Guardiã da Justiça.